Oi meninas, bom dia! Olha, mamãe, dá bom dia! Hoje é terça-feira, então eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina da terça-feira. Como tenho dito a vocês, que eu vou tentar acompanhar essa semana. Já coloquei os maiores para a escola, fiquei só com o bebezão aqui. Né, mamãe? Bebezão! Ele acordou agora. Então, para conseguir manter a organização, eu adianto algumas coisas à noite. Eu não deixo totalmente tudo para fazer no dia seguinte. Eu lavo os pratos, deixo a casa organizada. Eu ensinei as crianças quando brincar, guardo os brinquedos no lugar dos brinquedos. Se você não tem um espaço na sua casa para eles brincarem e poder deixar lá os brinquedos, é bom você ter um baú, um cesto, qualquer coisa que eles saibam que depois que eles brincam, eles guardam os brinquedos lá. A minha maior, ela já arruma a cama dela, já dá um grau, um jeito lá no quarto. Então é uma preocupação a mim, só fica a cama do menor e o meu quarto, né? Então, a casa tá arrumadinha pro meio da semana. Esse forro azul, esse lençol azul, eu deixo no sofá durante a semana toda. Eu só tiro ele sábado e domingo, porque a gente que tem criança sabe que criança geralmente acaba com o sofá, né, na casa da gente. Então, vou colocar o Cássio aqui para assistir um pouquinho. Eu tava assistindo o vídeo da Nina. Uma coisa que eu preciso organizar é essa prateleira aí em cima, ó. Muita desorganização, muita tralha que eu tenho que arrumar. Eu não sei se na casa de vocês tem um lugarzinho assim, porque aqui tudo é aqui em cima. É óculos, é chave, é dinheiro. Todo mundo joga tudo aqui em cima. O que não pode fazer no resto da casa, eles fazem aqui em cima. Então hoje é o dia de lavar o banheiro. Vou lavar o banheiro já já. Trocar as toalhas de banho e colocar para lavar. Ontem eu troquei os lençóis, né? E tem uns pratinhos do café. E do almoço eu já adiantei, só falta fazer o macarrão. Ontem eu lavei os lençóis e algumas roupas que tinha. Então hoje eu vou pegar as toalhas de banho e mais algumas roupas para não acumular. E tentar fazer mais ou menos duas vezes, lavar roupa duas vezes por semana. Ali tá a minha listinha de compra, porque é final de mês. Então eu gosto de anotar tudo que eu vou comprar. Por quê? Pra na hora a gente não comprar por impulso. E também não gosto de levar as crianças para as compras, porque crianças, tudo que vê, quer comprar. E no tempo de crise que a gente tá, a gente tem que economizar, né? Então elas ficam e eu vou pro mercado e anoto tudo para não esquecer nada e não trazer nada que não esteja na minha lista. Tá bom? Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Gente, eu tô assistindo aquele menino de comédia, Whindersson. Cássio tá aqui, não sabe nem do que ele tá falando, mas tá rindo também, né não, Cássio? Tu tá rindo também, né não, Cássio? Então, meninas, terminei aqui, ó, meu banheiro. Meu banheiro é pequenininho, é simples. Eu não filmei porque é muito pequenininho meu banheiro. E não dá pra filmar, ia ficar meio estranho. Mas tá tudo aqui limpinho, terminei. E é como eu disse a vocês, Cássio tá ali sentadinho no chão brincando. Então é isso, meninas, como eu disse a vocês.
Eu vou deixar o link do blog, quem quiser compartilhar e ver a lista de todos os dias que eu vou deixar lá, vocês estão bem-vindos para visitar, tá? Até amanhã, beijos!